A mecânica que você procura para o seu carro tem que ser de confiança. A Nunes e Conter tem profissionais qualificados e certificados com equipamentos de última geração, além de levar a marca Bosch Car Service à sua frente. Precisou de mecânica? Nunes e Conter, na rua João Pessoa, número 933. Está em vigor desde o começo da semana a lei que eleva em 140% o valor da multa para quem estacionar em vagas reservadas sem a devida autorização. A multa, que era de R$ 53,20, aumentou para R$ 127,69 para quem estacionar em vagas reservadas a deficientes, idosos e gestantes sem ter o direito a fazê-lo. O infrator ainda recebe 5 pontos na carteira de habilitação. Antes, eram 3. A mudança no Código de Trânsito Brasileiro foi determinada pela Lei nº 13.146, mais conhecida como Estatuto da Pessoa com Deficiência, que entrou em vigor no último sábado. A alteração vale para todo tipo de vaga exclusiva, inclusive de bombeiros e polícia, por exemplo. A medida também é válida em estacionamentos privados, onde a fiscalização ocorre da mesma forma. Além disso, a infração não é mais considerada média. Com a mudança, estacionar em vagas exclusivas passou a ser infração grave. Para se ter direito a estacionar em uma vaga reservada, a lei especifica que os veículos devem exibir, em local de ampla visibilidade, a credencial do beneficiário, a ser confeccionada e fornecida pelos órgãos de trânsito, que disciplinarão suas características e condições de uso. Hoje, no Brasil, existem 45 milhões de pessoas com algum tipo de deficiência. A lei foi sancionada pelo governo federal em julho do ano passado e passou a valer nessa semana, 180 dias após a publicação no Diário Oficial da União.